Boa tarde, estou aqui no bairro Serrano, em Belo Horizonte. Vou apresentar para vocês esse excelente apartamento aqui de 3 quartos, 2 banhos, um deles sendo suíte aqui. Vou mostrar para vocês aqui, uma sala muito boa, toda planejada. Vou mostrar toda a iluminação aqui do imóvel. Aqui nós temos a varanda. Vou mostrar para vocês um pouquinho da varanda. Aqui temos cozinha, possui armários na parte inferior e superior. Temos aqui a área de serviço também ao lado da cozinha com armários. Seguindo aqui, vou mostrar para vocês agora os quartos. Aqui nós temos o primeiro quarto. Banheiro social. Box, espelho, armário embaixo da pia. Aqui o segundo quarto, a vista excelente também do segundo quarto. E aqui ao final nós temos a suíte. Vou mostrar para vocês mais um pouquinho aqui a vista da suíte. Armário planejado também na suíte. Temos aqui também um painel, aqui muito bonito. E aqui o banheiro da suíte. Conta com armário, embaixo da pia, box de vidro e espelho. E é isso. Se vocês gostaram desse apartamento, venha acessar nosso site, confira nossa galeria de fotos e agende sua visita. Obrigado.